gostaria de poder cantar a paz como realidade, não um sonho. Poder ligar a TV e ver exatamente o contrário do que eu vejo agora. E pelas ruas numa boa passear, sem ter dentro da mente a paranoia. Eu olho pro futuro e as crianças, ai meu Deus, o que é que eu faço agora? E é por isso que eu quero ouvir a voz de Deus. Na certa ele me manda uma canção que logo me livre dessa aflição. E é por isso que eu quero ouvir a voz do Senhor. Na certa ele me manda uma canção que livre o meu povo dessa imensa dor. Realidade não.